Dann der Schmiede ist hin, weil die haben die Zettel da sind. Prost. Eu vou ruxar esgoto porque eu sou ousado. Bangui, vai morrer, meu Deus. Bate na boca, bate. Cadê na boca? Cadê uma loca? Oi, tô aqui. Uma loca. Ai, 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 ai. Outro rádio, embaixo da rampa. Vamos. Passa no... Tá ali. Aqui tem. Ô, o lixo tá fazendo outra bomba, velho. Janela. Nossa, Lili. Tá muito miado. Nossa, vai pro... Tem aí, Orixá. Aqui tem, de boa. Eita, já, a Radish. Da frente, a Radish. Outro lá no fundo, tá aqui. Outro no fundo. Nossa, olha esse Radish. Pela cena. Início da rodada. Obrigado pela cena. Opa, opa, opa. Nossa, que moleque red, ó. Vai ser nada, vai ser nada. Tudo aqui. Tudo não. Ah, portinha rede, portinha rede, tá na rede. Esse moleque tá rede, mano. Não, tá não, tá não. Tá no banheiro. Pulou esgotinho. Rampa. A equipe Bravo venceu. Nem clicou. Início do bom rodada. Demais, tio. Não tem como não. Fique sabendo que eu sou mais lindo de todos. É que o Zé vai ser postado mesmo, doido? Com um hack e todo mundo consegue, né? Tá, faz. Passa nele, presencial. Ele não vai tomar nele no pé, dele. Sozinho. Eu? Que tem? Não vai ter uma rede, tá? Hades, brilha aí que eu tô indo pra... Meu Deus, eu canquei um tiro de sniper pelo vídeo muito bonito. Fica nada, tá? Escolho você, Pokémon. Opa! A sede. Assistente. Sabia que tava de ser assim. Não teria de nenhum alfabote lá.
da rodada. Se a gente ganhar, a gente vai ganhar. Olha aqui o Torch Kill. Torch Kill. Ai! Que tipo! Deixa eu... Assistência, mano, não é que papo. Nossa, olha o Nick. Tua assistência é minha, cara. Nossa. LED, vai ruxar. Ruxou, LED. Puxa, Radish. Esse aqui tá red. Nossa. Linda! Ai, eu não consegui ver a pistela. A pistela. Isso serei. Pistela. Tem lixeira, ó, creio eu. Tem. Tá de rampa. Vamos avançar. T4. Tem uma A. Uma outra A. Plantando A. A bomba foi plantada. Nossa, tô vendo spawn. O que tá fazendo, maloca? O maloca vai entregar o CF ainda, né? Nossa, tudo vai... Sai, vai, sai. Olha! Oi! Início da rodada! Ah, desculpa! Mano. Quanto você tá de HP? 19. Ah, não, tô com mal. Tá reta, mano. Ah, tá bom. Não, não fica os dois juntos, não. Eu queria sair daqui, meu Deus. Ó, ruxa rampa. Blood. Tá vindo. Em cima de você. Em cima de você. Descosta aí, respawn nosso. Aí é! Equipe Bravo venceu! Em 2F já tio.